e-mail da Polícia Federal. Tá liberado, chefe. Só tá me tirando pra mim poder ir fazer meus clipes. Você foi trazido pra Polícia Federal. Eu pensei em esclarecimento, tô indo embora. Junto da Atena! Sabia que um dia você ia me filmar, da Atena! E falar que o Rian foi liberado pela polícia, pô!